Boa noite a todos. Então nós estamos aqui para apresentar o concerto desse semestre da Banda Sinfônica da UFC Fortaleza. Esse é um grupo que teve início em 2015-1, ou seja, é o quarto semestre desse grupo, e alguns dos integrantes desse grupo estão desde 2015, outros foram entrando. Eu gostaria de ressaltar que esse grupo, ele não é um grupo artístico só, ele é um grupo de formação, certo? Todos os alunos que estão aqui envolvidos com esse grupo fazem aulas, certo, de instrumento, e alguns iniciaram nos cursos de extensão e no curso de licenciatura em música. Então, é importante dizer isso, que esse trabalho em grupo não é só para que a gente faça um grupo artístico, mas que a gente fortaleça esse trabalho pedagógico através da prática de grupo. Então esse é o propósito desse grupo. E a cada semestre nós tentamos fazer um repertório, nós fazemos um repertório variado, certo? A cada novo semestre um novo repertório. No semestre passado nós conseguimos fazer 6 concertos com o repertório, e nesse semestre esse é o primeiro concerto, e eu acho que vai ser o único desse repertório, porque todos sabem, né, a situação que nesse momento a gente se encontra, política, a universidade está em greve, os alunos estão em greve, então a gente tem uma série de dificuldades que a gente está contornando e está aqui para apresentar esse concerto, né? Nossa proposta desse semestre então foi escolher temas de filmes, e temas de desenho animado, e vocês ouviram também de videogame, né? O Quarteto 4 em Foco tocou música de videogame. Então essa é a ideia desse concerto, certo? Um concerto bem leve, bem divertido para frente, certo? A gente espera que vocês gostem. Eu vou chamar agora vou pedir que vocês não fotografem com flash, me foi solicitado isso. E eu vou chamar agora então o maestro Felipe Chimenez para reger a primeira música. A primeira peça é uma aventura de James Suerin, se chama Aventura. Thank you.
o concerto de hoje foi resultado desse semestre, né, de atividades que a gente teve. Foi um semestre conturbado por conta das greves, das movimentações políticas do país, mas foi um resultado. A gente tentou trabalhar esse semestre com tema de filmes, né? Então a gente iniciou com um repertório maior e diminuímos por conta do tempo e por conta do que se foi trabalhado. É um resultado muito positivo, né? Tendo em vista um ano completo, tendo em vista que a banda tem pouco tempo, a gente tem em média um ano a um ano e meio, com esse, não é sempre o mesmo grupo, esse grupo ele sempre se renova a cada semestre, né? Então assim, a cada semestre a gente tem alunos novos da graduação, alunos novos da extensão, e a gente a partir disso constrói, né? Então assim, esse pessoal está aqui, essa é a banda mais avançada, vamos dizer assim, e a gente tem uma outra banda, né, que é uma banda mais inicial, que iniciou agora nesse semestre, que vai se juntar com essa banda no semestre seguinte, né, e aí essa banda vai ficar um pouco maior, né, que se permanecerem os que estão, a gente vai ter uma maior quantidade de pessoas. E aí é um processo formativo, né, eles vão se agregar a esse grupo e nós vamos construir um outro repertório e eles vão se formando musicalmente, vão se formando humanamente, né, é uma coisa que não é só musical, é também educacional.
Nesses 2 anos e meio eu fui me adaptando ao Ceará, à universidade, e só tenho boas coisas a lembrar, né? E o trabalho que a gente fez foi realmente efetivo, eu penso assim, porque a gente conseguiu construir banda sinfônica, camerata, orquestra sinfônica, e é um trabalho fundamentado no trabalho pedagógico, não são só grupos artísticos, né? Eles nem têm bolsa, enfim, a gente faz isso como processo formativo, e eu acho que a gente conseguiu bons resultados, o resultado de hoje de noite também, eu acho que é um exemplo disso, eu acho que é só um exemplo, né? Dentro de tantos outros que a gente já conseguiu apresentar, né? Nós fizemos um concerto da orquestra há 2 semanas, um da banda sinfônica, um eu fiz na segunda-feira, e esse é o último concerto desse ano a princípio, né? Como a universidade está de greve, nós tínhamos outras apresentações que a gente acabou cancelando, né? Por não saber realmente como é que seriam esses concertos. Por exemplo, tinha um Natal na reitoria, enfim. Então a gente está aguardando. Talvez aconteça, talvez não. Mas, de qualquer forma, se esse foi o último, eu fico muito feliz porque foi um bom concerto. Muito obrigado à Casa da Vovó Dedé, que sempre acompanha as atividades. Já são parte da nossa família, já, com certeza. Muito obrigado. Muito.